Por que ele tá comendo? Esse aqui é o... Não, toma. Não quer mais? Não, toma. Obrigado, eu vou comer mesmo. Varada de fome, meu Deus, mano, morta de fome. Se manca sua passiva velha. Ativa. Meu Deus, orelhuda, músculo de pedreiro. Meu Deus, vai trabalhar, vai comprar comida pra ti. Pode nem mais comer em paz. Meu Deus, fica sua pobre. Se manca sua passiva velha. Travesti do job. Horrorosa. Orelhuda. Cara do cão. Satanás. Meu Deus, não pode nem comer mais em paz. Deus do céu, mano. Na próxima tu compra uma comida pra ti, pede dinheiro pros outros. Sua mendiga, pede dinheiro igual mendigo. Até mendigo come mais que tu. Sua demônia. Meu Deus, deixa nem eu comer em paz. Se manca, passiva velha.